Nós recebemos a placa de 100 mil inscritos no nosso canal, né? Isso você viu no começo desse vídeo. Agora, por que que nós falamos para nicho de mercado e como que isso pode ajudar você a ter resultados na internet? Vamos bater um papo sobre isso e eu vou explicar para você, primeiramente, o que que é o nicho de mercado. Só que antes de explicar, ó, já deixa o seu like aqui no vídeo para você não esquecer e se inscreve no nosso canal, né? Afinal de contas, agora nós vamos buscar 200 mil inscritos por aqui. Então vamos entender primeiramente o que é um nicho e vamos usar o próprio exemplo da Tactus para ajudar nessa explicação. No começo do nosso canal, nós começamos a falar para empreendedores de um modo geral. E aí nós falamos um pouco de cada empreendedor ou de uma forma muito generalista. Qual é a vantagem de você falar para o nicho? É que você tem um direcionamento mais específico. Então imagine um empreendedor como um todo. Aí você imagine, por exemplo, um grupo de empreendedores em um determinado segmento. E muitas vezes uma parcela ainda menor desse segmento, que seria esse nicho de mercado. Aqui na Tactus, nós falamos especificamente para essa parcela. Nós falamos para negócios digitais como um todo e diferentes verticais e negócios digitais. Qual é a vantagem que nós temos ao falarmos para um negócio de uma forma específica? Quando você se depara com um vídeo nosso aqui no nosso canal e você tem uma identificação direta desse conteúdo para a sua necessidade, você tem a noção exata de que eu estou falando diretamente para aquilo que você precisa. Só que para você poder fazer um trabalho hoje de produzir conteúdos para nichos de mercado, você precisa ter um conhecimento profundo das necessidades e de quais são as soluções que esse mercado precisa. Ao identificar claramente quais são os problemas desse mercado, você consegue determinar quais são os melhores assuntos que vão se conectar melhor com as pessoas que fazem parte desse mercado. E aliás, falando um pouco também sobre as pessoas, você precisa entender qual é o comportamento dessas pessoas diante daquilo que você está falando. Por exemplo, se você vai falar sobre empreendedores para um nicho específico e você conhece claramente qual é o comportamento deles, toda a estrutura do seu conteúdo deve levar em consideração esse aspecto, porque senão não vai ter identificação. E novamente eu vou pegar o exemplo do nosso canal para você poder entender. Se eu estivesse, por exemplo, falando aqui com você, que é um empreendedor digital, que está aqui assistindo esse vídeo, e eu estivesse usando, por exemplo, um terno e uma gravata, como é que você se sentiria diante desse cenário? Eu acho que não se conectaria muito bem. Porque, afinal de contas, um terno e gravata talvez se conectaria mais com um advogado, não é verdade? Quando você for produzir o seu conteúdo, você precisa levar em consideração esses aspectos. Então, todo o cenário da Tactus, toda a formatação do vídeo, tudo aquilo que nós colocamos e a forma como é explicado é levado em consideração o entendimento desse nicho. Voltando ao próprio exemplo que eu dei do advogado. Se eu estivesse falando para o advogado, eu poderia usar uma linguagem mais técnica. Porque um advogado, ele se conectaria melhor com uma linguagem mais técnica. Porque eles são, por natureza, mais técnicos. Agora, o empreendedor digital não. O empreendedor digital, ele não tem essa linguagem tão diferenciada do ponto de vista técnico. Ele tem uma linguagem muito mais prática. Mas mesmo assim, existe um vocabulário próprio para o empreendedor digital. Quando eu falo, por exemplo, sobre fazer um lançamento 6 e 7, quando eu falo, por exemplo, de você atingir 7 dígitos de faturamento, você vai entender o que eu estou falando. Mas talvez falar sobre 6 e 7 para um advogado não faria muito sentido. Dá para você entender como você precisa identificar qual é o vocabulário e a apresentação que você precisa fazer para cada nicho de mercado? Quando a Tactus decidiu falar para empreendedores digitais, ela deixou de lado muitos outros mercados que poderiam gerar resultados também. Só que essa decisão proporcionou que ela se tornasse referência nesse mercado. E quais são os resultados que nós obtivemos, por exemplo, por ter esse foco estratégico? Bem, aqui hoje nós temos mais de 2 mil negócios digitais. Eu tenho plena certeza que o conteúdo aqui do nosso canal foi determinante para criar essa conexão com o nosso público. Então, ao você escolher também falar para um nicho de mercado, ao você se colocar numa posição de especialista, ao você de fato ser um especialista em um nicho de mercado, você tem plena chance de se tornar grande referência, da mesma forma como a Tactus se tornou grande referência no mercado de infoprodutores e negócios digitais. Ao decidir produzir conteúdos para um nicho de mercado, você consegue mostrar uma solução assertiva
para os problemas dessas pessoas. Isso vai ajudar você a ter melhores resultados. Agora, como é que você pode fazer isso de uma forma mais prática? É o que eu vou dar algumas dicas para você. A primeira coisa, você precisa escolher qual é o nicho que você vai falar. Esse nicho, ele precisa ter potencial de mercado. Se ele for um nicho muito pequeno, por exemplo, isso pode impactar que a sua mensagem ela vai ficar muito restrita e, consequentemente, os seus resultados eles ficarão comprometidos. Porque, na verdade, o tamanho do mercado não seria suficiente para você justificar, por exemplo, ser especialista nesse mercado. Agora, quando você consegue ter um tamanho de mercado interessante e, ao mesmo tempo, você consegue ter uma comunicação, um processo especializado, você consegue ter melhores resultados. Depois você precisa entender claramente quais são todas as necessidades desse mercado. Você precisa estar antenado com tudo que está acontecendo no mercado, acompanhar notícias, mudanças de mercado, conhecer outros especialistas ou especialistas de outros assuntos que estão também produzindo conteúdos. Você precisa estar presente nos eventos, nos locais aonde essas pessoas estão presentes. Porque isso vai te ajudar você a gerar um processo de conexão. Saber claramente como é que essas pessoas se comportam, saber claramente como é que essas pessoas falam, qual é o vocabulário que elas utilizam, qual é o estilo de vida delas. E aí você começa a adequar ali toda a sua narrativa para esse mercado. Não dá para você ser um falso especialista. Porque imagine, por exemplo, se nós estivéssemos enganando o mercado. Você acha, por exemplo, que nós conseguiríamos ter resultados há quase uma década atendendo o mercado digital? É claro que não. Então, para você poder ter resultados de longo prazo, resultados efetivos, você precisa sim ser especializado dentro desse mercado. E nunca se esqueça de produzir conteúdos que sejam focados em cada dor que você identifica para esse mercado. Aqui nós estudamos a fundo cada parcela de necessidade que os mercados digitais têm. E aí nós, ao identificarmos isso, nós vemos qual é o tipo de conteúdo que mais se encaixa para atender essa necessidade. Como, por exemplo, esse vídeo que eu estou gravando aqui para vocês agora. É um vídeo focado em uma necessidade do nosso mercado, que é de identificar e de se posicionar para um nicho de mercado. Eu tenho plena certeza que ao fazer isso, você vai ter excelentes resultados, tal qual a Tactus teve na contabilidade para negócios digitais. Espero que você tenha gostado desse vídeo aqui. Não se esqueça de deixar o seu like, seu comentário, compartilhar com alguém que você acha que possa fazer sentido esse conteúdo e nos encontramos no próximo vídeo.